Todo contato humano é feito de encontros e de desencontros. Eu até falo de antropologia do encontro, que é um nome muito ambíguo e polêmico, né? Quer dizer, até na própria historiografia, toda uma revisão sobre essa ideia de encontro. Que encontro foi esse? Foi antes um desencontro. Roland Barthes sempre diz, todos os povos são etnocêntricos. Apenas os ocidentais é que acham que são universais. Os Wayampi, que de alguma maneira estão mais em contato, fazem aquela entrada triunfal, né, chegando com a máquina voadora, que é o avião, né? Só que eram eles mesmos, com eles mesmos. Esse vídeo traz muita ideia de reflexividade, né, que é o auge da antropologia, que vem já desde Rousseau, a ideia de que no conhecimento do outro, o mais bonito não é compreender o outro, é de que maneira a descoberta do outro leva a uma alteração em nós mesmos. Os Wayampis vão aos Oés para tentar aprender como os Oés fazem o seu cotidiano e como é que mantém esse território não conspurcado pelo ocidental. Na prática, o que a gente assiste é uma troca. Porque também os Oés querem saber o que é uma televisão, o que é gravar, o que é andar de avião. O que os homens fazem é trocar, né? É produzir cultura. É um pouco isso que a gente assiste. Eu lembro muito de um texto do Lévi-Strauss, quando ele narra o diálogo que ele tem com um nativo e que ele tenta dizer que ele já conhecia bastante da língua do nativo, e o nativo responde: como é que o senhor acha que fala a nossa língua se o senhor não fala nem ao menos 100 tipos de árvores? Né? Então, enfim, os critérios de classificação já são critérios culturais. A partir do momento que você dá o olhar para o outro, você também tem que deslocar suas convenções de olhar. Eu acho que você dá o vídeo para o outro é uma verdadeira revolução, né? Quase copernicana, no sentido de que você abre mão de ter a condução desse processo. Dar a máquina quer dizer que você, de alguma forma, está mexendo com convenções muito fortes do nosso conhecimento, que é separação entre natureza e cultura, mas também a separação entre sujeito e objeto do conhecimento. Porque aquele que detém a máquina, ou detém a última expressão, no fundo, ele é sempre o sujeito onisciente do conhecimento. É preciso tirar a maestria do processo de narrar só do antropólogo, né? Ou seja, pensar menos, como eu dizia, numa antropologia sobre e mais numa antropologia com. São 20 anos quase do projeto do Vídeo nas Aldeias, então é possível dizer que há ameríndios que dominam essa linguagem, porque é uma linguagem. Não se trata só de dominar a máquina, se trata de dominar a compreensão da máquina. Ora, você entrar em contato com uma história diferente, um passado diferente, um grupo diferente, uma cultura diferente, é você tentar se assenhorar dos valores daquele grupo. Agora, o que é muito bonito, vestindo a roupa do outro grupo, não há mais como tirá-la. Então, é essa a vertigem, né? A vertigem da cultura do outro. Você chegar, de fato, contaminado pela cultura do outro. Era.
Não tem para não.